Pessoal, olha o trabalho que a gente faz de tratamento acústico, tá? Então, além de ficar acústico o seu som, melhorar o som, né, dar mais ressonância de graves, né, porque a porta não fica vibrando, ele também evita aqueles barulhinhos do carro, tá, de porta, fica mais silencioso dentro do carro. Fico feliz pra caramba quando o cara fala assim, não, fazer um som completo, porque o som sai outro, o cliente fica com um sorriso no rosto. When did you get back from Beijing? I gotta know. Ooh, Molly, are you stuck in nostalgia like me? I wanna know. Darling, feel like I've been holding on too long. Ooh, Molly, are you stuck in nostalgia like me? Miss your cherry kisses on my chin. Ooh, Molly, are you stuck in nostalgia?